Bom dia, pessoal do Pelé Academy, que é o Cláudio Caçapa, passando aqui para mandar um grande abraço a todos vocês e dizer que fiquei muito feliz aí pelo presente, pela camisa, tá legal? Que vocês possam continuar fazendo um ótimo trabalho aí. Um grande abraço a todos vocês. Sou Joaquim, do OL, trabalho nas relações internacionais do clube faz 3 anos. E sim, estamos aqui recebendo uma delegação da Pelé Academia, com muito prazer, com muita vontade de seguir esse projeto, que essa parceria é forte, está firme. Estamos muito contentes de seguir com esse grupo de pessoas que tem uma incrível qualidade de determinação para fazer bom futebol, para trazer jogadores aqui. Então, sim, é muito legal de receber todas essas pessoas aqui e esperamos seguir muitos anos assim. Fala, rapaziada da base do Resende, aqui é o Paquetá, passando para mandar um abraço para vocês e um bom trabalho. Tamo junto.